o Serginho Ribeiro está pedindo passagem, vamos para a zona norte da cidade de Londrina, um acidente por lá. Ô Serginho, é na Lucilena Gonçalves Viana, é isso? Óculos não, viu? Pode ficar tranquilo. É, esse binóculo isso, seu aí, não precisa se preocupar não. No alto, né, do Jardim Pacaembu. É, não, tava para enxergar, Cid, para enxergar aqui. Não, era para enxergar aqui que eu tava escrevendo o nome da vítima. E você sabe que para escrever o nome da vítima no WhatsApp, eu preciso aqui do WhatsApp, não, no celular, eu preciso do óculos. É o João Luiz Bafissoli, ele está no interior daquela ambulância, o Alex pode chegar um pouco mais próximo. Agora há pouco, uma colisão entre uma moto, uma pancada muito forte, viu, Cid? Entre a moto que o João pilotava e um veículo que está do outro lado da pista, foi retirado aqui até para liberar o trânsito. Este veículo, inclusive, permanece no local e o João acabou, então, sofrendo essa sobrecarga ao bater contra a lateral deste veículo que cruzou a preferencial aqui na Lúcia Helena Gonçalves Viana, esquina com a rua Antônio Marcos, que é essa rua que vai no sentido ali ao Shopping Norte, a rua Antônio Mano. Antônio Mano com rua Lúcia Helena Gonçalves Viana. Ô Volovic, estamos aqui ao vivo, só rapidinho, a situação do João chega a ser grave, Volovic? Não, aparentemente lesões leves, só tem escoriações pelo corpo, mas a principal lesão dele ali é uma luxação de ombro do lado direito. É, vai precisar levar aí para o hospital para o médico ortopedista dar uma avaliada aí. No momento ali, vocês tiveram que ter um trabalho para colocá-lo na maca, fortes dores, é isso? É, por conta da dor ali, a articulação está fora do local. É, fizemos uma imobilização ali, só uma tipóia ali com bandagem, para poder imobilizar ele ali e melhorar a dor, para poder ser transportado para o hospital. Obrigado. Volovic só nos atendeu, Cid, porque outros dois socorristas estão no interior da ambulância e ainda não regulou o hospital para onde o João vai ser encaminhado, por isso, do atendimento aqui ao vivo conosco, junto a esse acidente da Lucilena Gonçalves Viana, com a rua Antônio Mano, no Jardim Pacaembu, que fica na zona norte de Londrina. Cid.